Essa controladorazinha aqui, ela anda bem famosa ultimamente. É, muitas pessoas têm comprado pelo seu custo-benefício e pela sua qualidade. É realmente uma controladora muito boa, que tem tanto teclas quanto pads, quanto alguns nobres aqui. Então ela é bem completa e bem compacta. Você pode levar para qualquer lugar. Mas o que está acontecendo é que as pessoas estão tendo problemas de configurar ela, porque tem algumas downs que ela não tem. A configuração automática, ela não tem um link automático, né? Como o FL, por exemplo, ela não funciona muito bem. Se você usa o FL e tem essa controladora, você já deve ter tido algumas experiências negativas. Que os pads aqui eles não funcionam no FPC, os knobs eles não funcionam para praticamente nada. Então, se você está tendo esse problema, assista o vídeo até o final. Eu vou te ensinar a configurar todos esses botões no FL Studio. E galera, as configurações que a gente for fazer aqui, vocês vão poder aplicar em qualquer. Outro controlador, tá bom? A maioria dos controladores eles vão seguir esse padrão de roteamento, então você pode rotear também outros controladores ou outras controladoras, não necessariamente um teclado, pode ser um controlador só de pad ou só de fader. Eu só vou estar utilizando esse modelo aqui que é um modelo bem comum, como eu falei no início do vídeo, a galera tem usado bastante, mas você pode estar aplicando em qualquer outro controlador que você tenha aí, tudo bem? É o King. Salve, salve galera! Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Então, antes de começar esse vídeo aqui, já vou pedir aquele like maroto que vocês sempre fortalecem e se inscreva no canal, caso você não seja inscrito também, para não perder os próximos vídeos que estão saindo vídeos Semanais aqui no laboratório de Beats. Outro comunicado muito importante que eu preciso fazer é sobre o nosso novo apoiador, que é o Instituto de Música Eletrônica, o IME. Então, galera, é o seguinte: isso aqui é uma escola em São Paulo, ela atende tanto presencial quanto à distância, e o diferencial dessa escola é que ela é totalmente particular. Então, vai ser só você e o professor, então você vai tirar todas as suas dúvidas e o cronograma vai ser feito especialmente para você. A boa notícia é que eu sou um dos professores dessa escola, e se você quiser ter um curso completo particular, Comigo, tanto presencial, caso você seja de São Paulo ou à distância, você vai ganhar um desconto bem legal se você entrar em contato e falar que foi indicação do laboratório de bits, tá bom? E eu mesmo vou te atender. E é isso, vamos pro vídeo. Então vamos lá, galera. A primeira coisa é realmente ligar o teclado, né? Não me diga! Só que às vezes, assim que você pluga, ele não funciona, ó. Tô apertando aqui, ó. Ele não tá nem. Tá, nada tá acontecendo, tá vendo que ele tá ligado. Os LEDs estão acesos aqui, ó. Mas nada acontece. Eu já recebi bastante comentários de pessoas falando que plugins não funcionam. E, galera, isso é normal, tá? É porque o FL não faz mapeamento automático é, desse teclado aqui. Então a gente precisa dizer para ele que ele é um teclado MIDI e está ligado, tá bom? Como é que a gente faz isso? A primeira parte é bem simples, ó. Options MIDI. E ó, se ele estiver conectado, ele já vai aparecer aqui. Tanto aqui, aqui é a saída. Como esse modelo do APK Mini ele não tem saída, ele não tem som interno, ele é só um controlador mesmo. A gente não precisa se preocupar com o output, a gente só precisa se preocupar com o input aqui. E tá vendo que ele tá aqui ó, APK Mini 2. Então é bem simples, galera. Vocês vão selecionar ele e colocar aqui ó, Enable. Tá? Só uma curiosidade: caso vocês estejam assistindo esse vídeo, tá tendo um problema parecido, só que com outro controlador, vocês podem dar uma checada aqui ó, se o controlador que você tem. É, ele já tem mapeamento um automático dentro do FL Studio. Esse, vocês podem ver que não tem. A gente até tem alguns modelos aqui, ó, a Kai APC20, APC40 e o Akai FL Studio Fire, mas a gente não tem o suporte ao Akai APK Mini, tá? Então, mas tem uns aqui que ele tem, ó, o Novation Launch Control, ele tem. Enfim, são vários modelos de teclados que ele dá um suporte, então caso o seu teclado esteja aqui, você clica. Mas só de você clicar aqui e colocar Enable, qualquer teclado já vai funcionar nas suas funções básicas. Quais são as funções básicas? Pelo menos as teclas é, principais elas vão funcionar. Quer ver? Ó. tá. Então agora é, antes da gente prosseguir para configurar tanto os knobs quanto os pads. É, você pode ver que ele já tá funcionando. Ó. só que só que aqui. A gente não tem o som original, que é esse aqui, ó. Né? Então aqui nos pads a gente não tem. Por quê? Porque, na verdade, todo o som original, né? Qualquer som é, na sua forma original, ela vai partir aqui dentro do FL Studio do C5. O C5 é o Dó 5. Então, ó, se a gente abrir o piano roll aqui, vocês podem ver que o C5 é esse aqui, ó. Se você adicionar qualquer coisa aqui. Vocês vão ver que ele vai estar tá no C5. Por quê? Porque é o som original dele, tá? E aqui a, a gente tem como se fosse um controle do piano roll. É como se fosse. Não. É um controle do piano roll. Então a gente precisa saber qual é o C5. E qual é o C5? O C5 é chamado de dó central. Então, é, é basicamente a tecla no meio, que é esse aqui, tá? Se você não, não entende muito bem o que é C, o que é D e não entende aqui nas teclas, tá colocando uma imagem aqui para vocês conferirem, tá? Se vocês precisarem, vocês pausam esse vídeo aí, tiram um print dessa tela. é Mas dá uma olhadinha aí, porque é, é muito importante vocês decorarem isso e conhecer o nome das teclas, tá bom? Como eu tava falando, o C5 é o Dó Central. Então é esse aqui, ó. Então a gente tem o Dó Original aqui. Aqui em cima, por que a gente não vai conseguir utilizar o som original aqui? Porque aqui. A gente não tem roteado o C5, tá? É, mas isso não é um problema, galera, porque assim, na verdade, é, esses, esses pads aqui, eles são utilizados dentro do FL para um outro plugin, que é o FPC. A gente não utiliza essas teclas aqui para fazer essas criações individuais. Então, por exemplo, se eu quisesse gravar só o kick aqui, ó. Eu não ia gravar nos pads. A gente grava normalmente nas teclas, porque você tem um controle do piano roll. Então, por exemplo, do hi-hat, se você quisesse fazer, entendeu? Você teria esse controle e a gente utiliza por aqui mesmo, tá? É, já já vou falar da, dos pads ali, mas vamos focar aqui. Então, vocês já viram que só de ter feito aquele enable ali, já tá funcionando uma boa. Então, se vocês quiserem gravar, é bem simples. O que tiver verdinho, o que tiver selecionado, é o que vai estar tá tocando aqui, nas teclas. Então, ó, se, se o Kick está selecionado, aqui vai tocar Kick. Se o Clap estiver selecionado, aqui vai tocar Clap. E assim vai, qualquer elemento que esteja aqui dentro do Chain Rack, você vai ter esse controle aqui do Piano Roll, tá? E para gravar, galera, é bem simples, tá? É, esse modo, você vai gravando um a um. Então, como funciona? Recomendo vocês ativarem é, esse 321 aqui, tá? Por quê? Porque isso aqui é uma contagem antes da gravação. Se você não tiver ativado e colocar para gravar, você clicou e já tá gravando. Então, às vezes, te pega no susto. Então é muito bom ter essa contagem aqui, que ele vai fazer um, dois, três, quatro, e aí vai gravar, tá bom? É, então, isso aqui é muito importante. É, depois vocês habilitam para gravar aqui. Tá? E a gente coloca essa opção aqui, ó, everything, tá? É, Para não ter erro, sempre coloca isso aqui, que vai dar certo. Então, selecionei algum, por exemplo, o, o kick. Então, se eu der um play aqui, ele vai dar contagem, um, dois, três, quatro, começar a gravar. Aí eu vou utilizar aqui, ó. Para você escutar, galera, você tem que tirar, tá? Tem que desabilitar, senão ele vai ficar gravando por cima repetidamente. Então, ó. É, eu vou fazer agora uh, o clap. C Relaxa, eu sei que tá fora do tempo. É, a gente vai consertar isso já já. Ó, vamos lá. Ó. Um, dois, três, quatro. Beleza. É isso aqui. Vou gravar. O hi-hat eu não vou gravar, não, vou utilizar ele assim. Então, ó. Tá bom. Essa aqui que a gente tem. Agora vocês viram que o kick é, ele tá um pouco fora, o clap também. Então pra gente consertar isso é bem simples. Só vocês virem aqui e utilizarem essa opção aqui, ó. É... ou quantize ou kick quantize, tá? O kick quantize ele vai se adaptar à grade que tiver aqui. A grade que tiver aqui, ele vai encaixar. Então, é... Vocês podem utilizar qualquer um dos dois aí, depende da, da forma, tá? Então, vamos fazer aqui também Vou utilizar o Kick Quantize Ou então o comando Ctrl-Q Pronto! Então, agora já tá no tempo certinho tudo, tá? Então... Assim a primeira forma de fazer é um Tocando e Gravando com esse teclado aqui, tá? Você vai gravando peça por peça E o Quantize, nesse momento, vai ser o seu melhor amigo Então, você sempre que você... Gravar uma peça, você vai lá e dá um quantize, tá bom? É, agora sim, vou falar rapidamente desses nobres aqui que aparentemente não serve para nada, mas serve sim, galera. Na verdade, por o UFL não ter um roteamento automático, você pode controlar qualquer coisa com isso aqui dentro do software, tá bom? Vou mostrar um exemplo para vocês. É, vamos supor que eu queira fazer um. Ó, Aqui é o panorama, tá? Ó Aqui a gente tem o um panorama e aqui a gente tem o um volume Então vamos supor que você queira é, Esse aqui seja o panorama, não peraí aí Esse aqui vai ser o panorama do... Esse aqui vai ser o panorama do hi-hat esse aqui vai ser o volume do hi-hat, tá? Então vamos fingir que esse aqui seria o panorama do kick é, E volume do kick, panorama do, do clap Volume do clap, panorama do hi-hat E do snare, vamos supor, tá? É, é bem simplesão, mas vamos lá então, ó, o que, que você vai fazer? Clica com o botão direito em cima do que você quer que seja automação, no caso, o panorama do Hi-Hat. Aqui, ó. Link to controller. Quando você clicar aqui, ele vai abrir esse mapinha e qualquer knob que você mexer aqui, ele vai entender que é o que você quer que seja o controlador daquilo específico onde você clicou. Então, ó, vou mexer aqui, ó, pronto, sumiu. Vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Link to controller, só que agora eu quero mexer esse aqui. Então, pronto. Agora, ó, reparem aqui, ó, ó. ó, Tem o controle do volume e o controle do panorama, tá? Então... então, galera, é bem útil, tá? Isso aqui funciona em basicamente qualquer coisa. Quer ver? É, vamos chegar aqui, ó. Vamos fazer uma, um controle... Então, no mixer, então ó, link to controller, vamos supor que esse aqui vai ser o fader, pronto Entendeu galera? Então isso aqui é legal para vocês criarem é, um preset do seu projeto blank O preset do projeto blank é o projeto em branco, só que é, com algumas configurações já feitas para você já sentar, abrir aquele projeto ali e começar a produzir, tá? Então normalmente um projeto blank vai ter já uma bateria pronta, montada ali, pelo menos os timbres. Então esse tipo de controle aqui, ó, já vai estar tá pronto, que aí você vai entender e você vai, enfim, isso aqui é totalmente workflow, galera. Vocês vão fazer conforme vocês querem, o que vocês mexem mais. Agora vamos falar do último, mas não menos importante. É, a configuração que a gente vai fazer que são os pads, né? A gente vai configurar esses pads direitinho. Tem pessoas que quando querem fazer é, os seus beats com a sua controladora, eles não fazem um a um, né? A pessoa já tem uma certa habilidade de o finger drumming, <laughs> o dedo da pessoa já é um, uma bateria, então as pessoas elas não querem é, fazer um a um, já que é gravar ideia. às vezes pelo menos o hi-hat, o kick e o clap. E como é que elas fazem isso? A gente utiliza o FPC, o FPC é como se fosse uma MPC, então você pode carregar o timbre que você quiser aqui dentro, qualquer um, tá? É, é só substituir. É, a nível de curiosidade é só você abrir um em branco aqui, ó, ó por set empty e ele vai vir vazio e você vai jogando os timbres aqui, tá? Mas para não perder tempo eu vou utilizar isso aqui mesmo e vou mostrar para vocês o seguinte. Olha, tecnicamente, galera, isso aqui era para estar tá certinho com isso aqui, ó. Esse aqui tinha que tocar esse, mas toca lá o outro lá em cima. Esse aqui tinha que tocar o kick, mas toca o tom lá em cima. Esse aqui tinha que tocar o hi-hat, mas toca o open-hat, então tá tudo bagunçado. É, uma coisa que vocês precisam entender também aqui é o banco, tá? Então a gente tem o banco A e o banco B. O banco A é verde e o banco B é vermelho. O que seria banco A e banco B? Aqui vocês podem reparar que tem 16 pads e aqui a gente só tem 8. Então simplesmente o banco A. Vai ser do 1 ao 8 e o banco B vai ser do 7 ao 16. Basicamente isso, tudo bem? Então a gente conta o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Entendeu, galera? Mais ou menos isso? Isso aqui é importante vocês entenderem porque a gente vai precisar rotear isso aqui, tá? Para regular é o seguinte: vocês vão vir aqui nessa setinha, colocar aqui, ó map notes for entry bank. Então, ó, primeiro deixa aqui setado no banco A e dá um só clica. Não aperta mais nada, tá? Agora você vai começar a apertar na ordem que eu contei para vocês, do 1 ao 16. Então, ó, ignorem o som que vai estar tá tocando, só vai apertando do 1 ao 16. Então, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Acabou. Pronto, agora ele já tá totalmente regulado. Então aí você pode fazer o seu finger drumming. Então, galera, aí depois que vocês fizeram isso, pronto, já tá tudo regulado. Vocês podem fazer o finger drumming como eu mostrei aí. É, e pronto, galera. Só botar para gravar como a gente já viu anteriormente. Vocês vão gravar todas as peças de uma vez, entendeu? É, ou mais de uma, e depois vocês vão gravando em partes, enfim. Aí essa parte aqui já é mais com vocês. A minha missão aqui era ensinar né, a, a, a regulagem. Então a gente já regulou tudo. Agora o seu teclado ele está 100% funcional a UFL Studio, tá bom? Essas outras funções aqui, como eu falei, galera, são funções do próprio teclado. Então, assim, é, vai depender do de um modelo que você tenha. Não vai interferir muita coisa no seu processo criativo, não. Ele só tenta facilitar algumas coisas, criar algum arpejador, alguma coisa assim, mas nada que é, você já não consiga fazer com o próprio FL. Então é, o importante aqui é vocês deixarem o teclado 100% funcional e agora ele está, tudo bem? Então é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo e não deram like ainda, ó, agora é o momento. Deixa o like aí, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado. Até a próxima e valeu!